Meu porta-tempero acabou de chegar. Comprei na Shopee. Olha que lindo, gente. Olha que show de bola. Vem 20 vidrinhos desse aqui e 20 etiquetas para colocar os nomes. Ai, que gracinha. Apaixonada. Apaixonada. Vocês gostaram? Amei. Esse meu antigo, ele me serviu muito bem. Por um bom tempo, ó, ele gira assim, né? Mas o problema dele é o seguinte: a tampinha aqui fica o pozinho do tempero, né? E quando você desatarraxa daqui, cai tudo. Tá vendo ali embaixo? Cai tudo ali. Ó, cai tudo aqui, ó. Ah, é um saco. Mas ele é muito bonitinho, tá vendo? De madeirinha. Mas agora eu vou trocar. Agora eu vou trocar por esse meu novo que eu estou apaixonada. Por tudo. Parabéns. Tá feliz? Tá bem. Bebe água. Te amo. Te amo.
Aqui eu vou encher o primeiro vidrinho e vou usar esse aqui que bota na lata de cerveja. Vai ter a boca grande. Vou fazer de funil. Ficou assim, ó. Cadê? Ó. Ficou aqui. Colorau. Tempero baiano. Louro em pó. Louro folha. Chimichurri. Orégano. Ai, acho que é páprica. Não. Não sei. Aquele outro amarelo. Esqueci o nome. Qual o tempero top para vocês indicarem para mim para eu preencher meus potinhos? Diga aí para mim, quero saber. Deve ter muitos ainda, né?